Estamos na área filmando um cabra aqui. Bater não, hein? Não. Olha. Bater não. A mãe do calambião. Olha aí. Reserva. Calma aí. Nervoso não. Ele aqui na reserva, na frente. Aí. Agora vai ficar bem segura. É, cabra. Não fica bravo com isso não. Solta você. Viu? Isso. Aguinha correndo aí, ó. A aguinha vem. Olha, só pra você agora, fica quietinho. Olha. Viu? Vai embora, vai. Olha. Isso. Ó. A facilidade de segurar a água. Vai parar lá em cima. Olha lá. Subiu lá em cima. Eu peguei ela aqui. Olha lá. Olha lá ele.